Coruja é um bicho muito doido mesmo, né? Enxerga super bem, ouve melhor ainda, caça que é uma beleza e ainda é bonita que só ela. Não, e essa aqui não tá com defeito de fábrica. Esse daqui é o ouvido dela. E o olho também. As aberturas dos ouvidos dela são grandes e ficam do lado dos olhos, cobertos por penas. E aqui dá pra gente perceber duas coisas super legais. Primeiro, o tamanho do globo ocular dela. É um baita de um globo ocular, o que dá pra ela uma super visão, tanto à noite quanto de dia. E se por acaso você for uma presa e achar que você vai escapar da visão dela, fica susto que ainda tem audição. Os ouvidos da coruja são assimétricos e com uma abertura bem grande. Qualquer barulhinho acaba entrando aí, e não importa de onde vem. Ser desse jeito, um mais pra cima e o outro mais pra baixo, aumenta a área de cobertura e a noção de espaço. Eu não te vejo, mas eu te acho. Pode se esconder que eu tô te ouvindo. Uma hora você vai sair daí. Você não nasceu aí?